We'll be right back.
E vocês acharam que eu não ia falar nadinha nesse vídeo? Nadinha. Não tem como, minha linda. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Clica muito em gostei se você gosta desse estilo de vídeo. Não deixa de você se inscrever aqui no canal e me acompanhar lá no Instagram, @carolbelezaquinspira, tá bom? Um super beijo e até o próximo. Transforme-se comigo.